E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. E já está liberada a jogatina do PUBG. Bora conferir? Bora! E hoje, dia 12 de janeiro, já está liberado para todas as plataformas o PUBG Battlegrounds. Salte de paraquedas em um campo de batalhas traiçoeiros com apenas os seus instintos como proteção. Saqueie equipamentos e elimine seus inimigos em um Battle Royale intenso. Construa os personagens mais fortes do zero e teste sua coragem contra até 99 jogadores em 3 mapas únicos. Apenas uma vida, apenas uma oportunidade de ganhar por partida. Espalhe o caos por conta própria ou aceite desafios em grupo com até 4 jogadores para aumentar as suas chances de sobreviver e de vencer. Jogue vários modos de jogos personalizados, incluindo um modo de guerra que permite ressuscitar e coletar pontos para ganhar, ou treine sua técnica no campo de tiro individual para iniciantes. Lembrando, pessoal, que essa é a versão gratuita do jogo, mas você também pode adquirir o PUBG Battleground Plus. Ele está saindo por R$48,46. Cincão. Então bora jogar, pessoal. Eu vou deixar todos os links na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. PlayStation. De todo o povo brasileiro.